Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. Estou aqui para dar um conselho para vocês. Não façam fogueira quando tem criança perto, gente. Pelo amor de Deus. É um recado para vocês terem noção, porque eu tenho um vizinho aqui que fez uma fumaça aqui que inundou a casa todinha de fumaça aqui. Tá ruim aqui. E aí meu filho ficou tossindo. Minha esposa teve que sair de casa para ir lá na casa da minha sogra para a gente ficar lá por causa da fumaça que tava muito ruim aqui. Então, gente, olha pro próximo, tá bom? Ficam aí com essa dica, não façam fogueira e fumaça, gente, para não ocorrer que outras pessoas não respeitem também o seu ambiente.